Meu povo e minha pova, o Mengão foi tetracampeão da Copa do Brasil com muita emoção. E com certeza o herói improvável foi o querido Rodinei. Também conhecido como Rodilindo. Então vamos rir com alguns momentos engraçados dessa proeza. Não esqueça de deixar o super like, ativar o sininho e se inscrever no canal. Valeu mesmo! Olha lá, meu avô viu o gol do Pelé, meu pai viu o gol do Romário. E eu vi o gol do Rodinei decidindo a Copa do Brasil. Olha que beleza. E isso fica pra história. Mauro César Pereira. Mauro César? Não, não era. Ah, nossa senhora. Que susto. Agora sim. Cheguei! Ai, meu Deus. Nossa senhora. Eu cheguei. Oh, que bomboa. Cadê? Cadê o Vampeta? Eu cheguei. Ai. Eu hoje tô num estilo endinheirado. Eu hoje tô voando... Tô com sal grosso, tô com sal grosso. Já veio aqui pro ladinho dele. Uma vez, pro ladinho dele. Salzinho grosso, salzinho grosso. Vamos jogar sal grosso. Que isso? Tem que jogar sal grosso. Aí, ó. Vamos jogar sal grosso. Reinaldo Azevedo, professor Vila, viu? É, tá achando que sal grossinho na mesa. Já tá adaptado. Isso na mesa. Eu já sou adaptado. Vamos jogar. Vamos jogar sal grosso. Mauro César. Aí, vai. A jovem fã. Não, desperdício. A onda é churrasquinho, né? Resolviu? A onda não é sal grosso. Enquanto eu caminhava ali para chegar na bola, sabendo que podia ser o pênalti decisivo, e com toda a história que você tem aqui, acho que o mais antigo que sobrou desse elenco é você, né? Então, quando o que passou pela minha cabeça, quando eu vi o Cássio no gol, fiquei com vontade de virar para a direita e ir pro banheiro pedir para outro bater. Agora, ele já me pagou R$2.200 em aposta. Hoje... Não, não, não. Calminha. Não vai pagar sem ninguém ver assim, não. Tá aí. Hoje aqui junto com é o dia de pagar mil. Aqui, vai ó. Pagar mil porque apostou mais uma vez contra o Pilhado. Vamos lá. Contra o Pilhado não. Apostei contra o Flamengo. Ué, então perdeu de novo. Você não é o Flamengo. Você é um mimimi do Flamengo. Olha o dinheirinho. Olha o dinheirinho aqui, na ó. Mesa. Tá aqui, ó. Bonito. Ó. Bonito. Pago com gosto pra Cruz Verde. É isso. Tem isso. A gente vai doar pra Cruz Verde. Vamos jogar um salzinho grosso aqui pra ficar tudo bem, bem tranquilinho, salzinho grosso. Ficar com pena, joga mais. Vamos lá. Eu vou esperar daqui a pouco o presente que você vai dar, aí eu vou falar um pouquinho. Vai ter um presentinho. Ah, vai ter um presente. Mauro César vai ganhar uma camisa do Rodinei. Já cobrei, inclusive. Você que nem quadrada no quadro. É lógico. Guardar. Eu sou um homem sempre muito grato. Mas a gente não precisa esperar. As pessoas. Aqui a gente faz na hora. Bruno Prado, por favor. Olha o que você tem. Olha isso, meu amigo Mauro César Pereira. Aproxima aqui, meu Cinegra. Põe o nome aí. Olha aí. Olha aí, ó. Olha aí. Rodinei não é a camisa atual, né? Foi a que ele me deu quando a gente fez a entrevista com ele lá no canal Pilhado. Mas merece. Olha o nome dele aqui, mano. Olha a carinha dele. Descomplica Rodinei. Olha, descomplica Rodinei. Perfeito. Tá aqui, ó, de novo. Tá aqui, ó. Descomplica Rodinei. É, ele seguiu. É um pedido complexo, né? Mas que ele de fato executou de forma. Ó, por favor, tá, né? Aqui. Maurão. É, não tá no quadro conforme eu pedi, mas tudo bem, eu vou aceitar assim. Olha que beleza, camisa do Rodinei. Olha a camisa do Rodinei, quem diria? Rodinei, aquele abraço, Rodinei. Ó, eu gosto mais dessa 2, inclusive, aqui. Ó, Rodinei, descomplica, descomplicou. Rodinei é sensacional. Eu desejo todo sucesso pra ele no seu futuro, não sei em qual clube, mas que ele brilhe intensamente. Que ele jogue bem contra o Flamengo também. Até porque gratidão, a gente não pode ser grato, né? Não esqueça de deixar o super like, ativar o sininho e se inscrever no canal. Valeu mesmo!